Sopinhas. Sopinhas de grão são boas no verão. Sopinhas de mel, ó Dona Isabel. Sopinhas de trigo, comigo e contigo. Sopinhas de vinho, para o cão do vizinho. Sopinhas de leite, não há quem rejeite. Sopinhas de nada, para a boca fechada. Sopinhas de tudo, para o gordo pançudo. Sopinhas de entulho, já vou de mergulho. E depois fui a uma escola em São João da Madeira. Os meninos fizeram outras sopinhas e fizeram uma muito malandra. Foi sopinhas de nabo. São boas para o rabo.